Irmãos, uma boa noite a todos os irmãos que estão entrando agora no Facebook para acompanhar a transmissão de mais um culto nessa quarta-feira, dia 8 de julho. Iniciamos então o nosso culto, mais um culto aqui no meio da semana. Os irmãos podem interagir com o culto, dando seu boa noite, colocando os seus pedidos de oração. E logo após a transmissão do culto, nós vamos ler os pedidos que os irmãos aqui colocaram. Enquanto os irmãos estão entrando aqui, se conectando na nossa página, eu vou fazer a leitura de um cântico. É um cântico muito apreciado pela igreja. É o cântico Não Tenha Sobre Ti. Não tenha sobre ti um só cuidado, qualquer que seja, pois um, somente um, seria muito para ti. É meu, somente meu, todo o trabalho, e o teu trabalho é descansar em mim. Não temas quando, enfim, tiveres que tomar decisão. Entrega tudo a mim, confia de todo o coração. É meu, somente meu, todo o trabalho, e o teu trabalho é descansar em mim. Esse é o nosso trabalho. Confiar no Senhor, esperar no Senhor, entregar nosso caminho ao Senhor para que Ele nos mostre e saber que Ele está cuidando de cada um de nós. Nós vamos orar nesse momento pedindo para que Deus abençoe mais essa transmissão do culto de nossa igreja. Obrigado, Senhor, por mais essa noite, obrigado por mais essa oportunidade que temos de te cultuar, e pedimos que a tua palavra venha fortalecer nossa fé, aumentar a nossa esperança em ti. É o que eu peço, no nome do Senhor Jesus. Amém. Irmãos, estamos estudando aqui nas quartas-feiras a primeira carta de Pedro, então eu quero convidar você aí na sua casa a abrir sua Bíblia na primeira carta de Pedro, capítulo 2. Primeira carta de Pedro, capítulo 2. Nós vamos ler dos versículos 1 ao 3. Primeira carta de Pedro, capítulo 2. Nós vamos ler o versículo 1, versículo 2, versículo 3. O tema da mensagem é como fazer para que o nosso desejo pela palavra de Deus seja aumentado. Pedro aqui traz a resposta. Primeira de Pedro, capítulo 2, versículo 1 ao 3. Portanto, livrem-se de toda maldade e de todo engano, hipocrisia, inveja e toda espécie de maledicência. Como crianças recém-nascidas, desejem de coração o leite espiritual puro, para que por meio dele cresçam para a salvação, agora que provaram que o Senhor é bom. Quarta-feira passada, nós aprendemos aqui que nós fomos gerados pela palavra de Deus. Toda nova vida precisa de uma semente. E quando nós nascemos de novo em Cristo, Deus usou uma semente especial. Deus não usou uma semente perecível, mas Deus usou uma semente imperecível, que é a palavra de Deus. Naquele dia em que alguém pregou para você o Evangelho, a palavra de Deus, e você se converteu, você nasceu de novo, você foi gerado pela palavra de Deus. É a palavra de Deus que Deus usou para nos fazer nascer de novo. Então, se eu fui gerado pela palavra de Deus, então é de suma importância que eu também me alimente com a palavra de Deus, porque é a palavra de Deus que vai oferecer à minha alma o alimento espiritual que tanto preciso. Tem muitos crentes aí passando por problemas emocionais, crentes passando por distúrbios, e esses crentes, eles correm para profissionais achando que estão precisando de alguma terapia, mas nem sempre. Às vezes o problema de muito crente é fome da palavra de Deus, porque ele foi gerado pela palavra de Deus, mas não está se alimentando com a palavra de Deus. Nós precisamos da palavra para que a nossa vida espiritual seja saciada. Mas por que muito crente não gosta da palavra de Deus?
Tem muito crente que não lê a Bíblia e não gosta, não sente prazer na palavra de Deus. Por que isso acontece? Eu me lembro de um professor que dizia o seguinte: ele ia na frente, lá na sala de aula, ele erguia a Bíblia e dizia o seguinte para a gente: ó, meus alunos, ou esse livro afasta vocês do pecado, ou o pecado afastará vocês desse livro aqui. E o que esse professor dizia era correto, porque é exatamente o que Pedro está afirmando aqui no capítulo 2. Ele diz que o motivo para nós não desejarmos a palavra de Deus é porque há pecados na nossa vida que nós não estamos abandonando. Porque é o pecado que nos afasta da palavra de Deus. Então, para eu ansiar, para eu desejar a palavra de Deus, é necessário que eu rompa, que eu faça uma ruptura com aqueles pecados que marcavam a minha vida antes de conhecer a Cristo. Porque antes de eu e você conhecer a Cristo, a nossa vida era uma vida fútil, uma vida vazia, nós éramos escravos do pecado, mas agora não, nós fomos regenerados pela palavra de Deus, nós fomos libertos pelo poder do pecado. Então nós temos que arrancar da nossa vida esses pecados como se fossem trapos imundos. Nós temos que nos livrar deles, porque à medida que nós nos livrar desse pecado, desses pecados, o nosso desejo para com a palavra de Deus irá renascer em nossa vida. E Pedro aqui, ele apresenta 5 pecados que nós precisamos abandonar para que possamos ter condições de amar e desejar a palavra de Deus. O primeiro pecado que ele coloca aqui é a maldade. Que pecado é esse, a maldade? A maldade é o desejo de causar dor, mal ou sofrimento ao próximo. A maldade é você querer prejudicar a pessoa, seja passando ela para trás, seja falando mal dela, é a maldade. Então, a pessoa que abriga maldade no seu coração, ele não vai querer a palavra de Deus. Porque a Bíblia ensina que nós devemos amar uns aos outros, fazer o bem para as pessoas. Nós temos que fazer para as pessoas, ser para com as pessoas, a mesma coisa que Deus é para conosco. Assim como Deus é bondoso e paciente para conosco, nós temos que ser bondosos e pacientes para com o próximo. Mas se eu estou sendo maldoso para com a pessoa, eu não vou querer Deus, eu não vou querer a palavra de Deus. Porque eu só vou desejar a palavra de Deus quando estiver amando também ao próximo. E quando eu amo ao próximo, eu vou amar a Deus, porque não tem como amar a Deus e odiar o meu próximo. Então, quando eu amo a Deus, eu vou amar o meu próximo. Então, o primeiro pecado que nós temos que fazer morrer em nossa vida é a maldade. Tem pessoas na sua vida que você deseja mal? Tem pessoas na sua vida que você vai dormir e começa a pensar mal a respeito delas? Tem pessoas na sua vida com quem você está amargurado? Tem pessoas na sua vida que você não suporta olhar para a cara delas? Se for o caso, arrependa, confesse. Talvez esse seja o motivo de você não estar desejando a palavra de Deus. O outro pecado que Pedro cita aqui é o engano. O engano significa você usar mentiras para você conseguir o que você quer. É enganar as pessoas para conseguir delas o que quer. É também usar de mentiras para levar vantagem. E aquela pessoa que mente, talvez para ganhar um benefício do governo. Então vai lá, inventa mentiras para ganhar isso. Inventa mentiras, né, para sair por cima. E a pessoa que tem essa prática, né, de usar mentiras para se sair bem, é uma pessoa que não vai querer a palavra de Deus, não vai desejar a comunhão com Deus. Porque nosso Deus é o Deus da verdade. A palavra de Deus é a palavra da verdade. Talvez, se eu não estou desejando a palavra de Deus, é porque esteja vivendo num mundo de mentiras. Então, esse é um pecado que eu preciso confessar e me arrepender dele.
O terceiro pecado que a palavra de Deus apresenta aqui, que atrapalha de nós querermos a palavra de Deus, é o pecado da hipocrisia, que tem a ver com o engano. O que é hipocrisia? Hipocrisia é fingimento. É eu fingir ser aquilo que eu não sou. Hipocrisia é eu fingir que estou sentindo aquilo que eu não sinto. Hipocrisia é ser um ator. É eu representar aquilo que eu não sou. É a mesma coisa que eu demonstrar para as pessoas que eu sou um crente devoto, eu sou um crente de oração, mas quando eu estou sozinho, quando eu estou no meu quarto, eu não sou aquilo não. É quando demonstro que sou um crente devoto, mas no meu coração eu fico nutrindo e alimentando pecados sujos, pecados terríveis, ódio, maldade, imoralidade. Isso é hipocrisia. E se eu estou vivendo nessa hipocrisia, eu não vou desejar também a palavra de Deus. E Deus leva tão a sério a questão da integridade, porque quando Deus foi elogiar Jó, Deus falou: olha, Jó é um homem íntegro. Jó era a mesma pessoa perante as pessoas à sua volta e também quando ele estava sozinho. Jó era a mesma pessoa. Então Deus valoriza a nossa integridade. Então, se eu perceber que eu estou vivendo uma certa hipocrisia na minha vida, se eu estou demonstrando ser aquilo que eu não sou, eu posso esconder isso de todo mundo, mas de Deus não. Então, nós precisamos, confessar esse pecado a Deus, nos arrepender, confessar esse pecado e orar para que Deus nos leve a ter uma vida íntegra. O quarto pecado que nos afasta da palavra de Deus, e Pedro nos ordena aqui a abandonar, é o pecado da inveja. Inveja é eu querer ser o que a outra pessoa é eu querer ter o que a outra pessoa tem. O problema do invejoso é que é uma pessoa ingrata, é uma pessoa que nunca está satisfeita com o que tem. Ela nunca está contente com o que tem, ela sempre, ou ela quer ser o que o outro é, ou quer ter o que o outro tem. E essa pessoa, ela que alimenta a inveja, ela vai estar longe da palavra de Deus, porque a palavra de Deus nos ensina o contrário. A palavra de Deus nos ensina o contentamento. Então, quando a pessoa, ela está dominada pela inveja, ela não vai conseguir amar, não vai conseguir desejar a palavra de Deus. E o quinto pecado da lista que Pedro apresenta é a maledicência. A maledicência é um pecado terrível, é um pecado que eu pergunto: qual de nós nunca praticou maledicência, né? A maledicência é nada mais é do que você falar mal de alguém. Às vezes a maledicência está sendo fruto da inveja, né? É você falar mal da pessoa por trás. É falar mal da pessoa quando ela não está presente para se defender. A maledicência é um falatório maldoso a respeito da vida da pessoa que eu não gosto. A maledicência é quando eu faço da minha língua uma espada afiada para ferir a pessoa. Maledicência é quando eu faço da minha língua um fogo para queimar a pessoa. É quando eu faço da minha língua um veneno para matar. É quando eu faço da minha língua uma espada para afligir a pessoa. Então, a maledicência tem tudo a ver com falta de amor e tem tudo a ver com amor próprio. Então, se eu tenho nutrido e praticado a maledicência, não vai ter como eu amar e desejar a palavra de Deus. Então, nós temos que olhar para nós mesmos, temos que fazer esse autoexame. Eu tenho que orar: Senhor, mostra o que é que está errado na minha vida, Senhor, porque eu não tenho amado a tua palavra, eu não tenho sentido prazer em ler e estudar a tua palavra, Senhor. E eu sei, Senhor, que há pecados na minha vida, e esses pecados é que estão me esfriando para com a tua palavra, esses pecados é que estão me afastando de ti.
Por isso devemos orar como o salmista orou: Senhor, me sonda, me mostre, eu quero confessar, eu quero abandonar esses pecados que tem me afastado de Ti, que tem me afastado da Palavra de Deus. Porque, continuando aqui no versículo 2, Pedro vai dizer como que tem que ser o nosso relacionamento com a Palavra de Deus. Versículo 2, Pedro diz: como crianças recém-nascidas, desejem de coração o leite espiritual puro, para que por meio dele cresçam para a salvação. Uma pergunta: como que o nenê anseia pelo leite materno? O bebê começa a chorar, começa a gritar, enquanto aquele bebê não recebe o leite materno, ele vai gritar e ele vai fazer muito barulho. Por quê? Porque ele quer, ele anseia, e quando o bebê começa a tomar o leite, ele não abandona o leite enquanto ele não sentir que está saciado. Pedro dizendo: da mesma forma como um bebê grita, chora, tem esse anseio pela Palavra de Deus, nós também devemos ter esse anseio pela Palavra de Deus. Ih, pastor, estou muito longe, né? Porque, olha, às vezes nós achamos normal ficar um dia sem ler a Bíblia, às vezes achamos normal ficar dias, semanas sem ler a Palavra de Deus. Isso é trágico, porque se o nosso desejo para com a Palavra de Deus tem que ser o mesmo desejo que um bebê tem pelo leite, então a nossa situação está complicada. Então nós temos que orar muito: Senhor, eu quero, produz em mim esse anseio pela Tua Palavra. Eu quero, Senhor, abandonar esses pecados que têm me afastado da Tua Palavra, esses pecados que têm me tornado frio para com a Tua Palavra. Senhor, eu quero sentir esse anseio. E quando o bebê toma o leite, ele sente prazer. Então, para nós crentes, o estudo da Palavra de Deus tem que ser prazeroso, tem que ser algo que nós desejamos ardentemente, e tem que ser algo contínuo, porque o bebê mama várias vezes por dia. Ele mama, daqui um pouquinho ele dorme, depois ele acorda, ele chora de novo. Então o bebê, ele várias vezes por dia, ele deseja a Palavra de Deus. O nosso desejo para colocar a Palavra de Deus também tem que ser contínuo, prazeroso, e tem que ser um desejo ardente. Senhor, que o Senhor produza isso em nós, esse desejo ardente para com a Palavra de Deus, porque é por meio da Palavra de Deus que nós vamos crescer para a salvação. É por meio da Palavra de Deus que nós vamos sentir mais fortes para enfrentarmos as provações, as dificuldades da vida. Vivemos dias tão difíceis, nunca imaginávamos que passaríamos por uma crise tão grande como essa que estamos passando. Como nós precisamos da Palavra de Deus para nos fortalecer nossa fé, para que possamos atravessar esses dias tão difíceis que estamos passando. Que o Senhor coloque em nós amor pela Palavra. E o versículo 3, Pedro, ele conclui: agora que já provaram que o Senhor é bom. O que Pedro está dizendo aqui? Todos nós já provamos a bondade de Deus. Deus foi bondoso pelo fato dele me amar, amar a mim, amar a você, apesar de quem eu e de quem você é, apesar de quem nós somos, Ele nos amou. E Deus enviou seu próprio Filho para morrer por nós, e Deus nos salvou, mesmo sem merecermos. Essa é a bondade de Deus. E à medida que nós estudamos a Palavra de Deus, mais nós vamos contemplar a bondade dele. Então, quanto mais eu estudar a Palavra de Deus, mais eu ficarei assim extasiado com a bondade dele. Então, quanto mais você estudar a Palavra de Deus, mais você vai vislumbrar o amor dele, a bondade dele por você. A Palavra de Deus vai fazer com que você ame mais e deseje mais o Senhor a cada dia. Então essa é a oração que nós fazemos para todos nós, que Deus aumente o nosso desejo, o nosso anseio para a Palavra de Deus,
e que a palavra de Deus possa nos fortalecer, possa nos tornar mais firmes, mais fortes, e que a palavra de Deus possa cada vez mais abrir nossos olhos para contemplar a beleza, a grandeza, a bondade, o amor de Deus. Eu quero fazer a leitura de um salmo, o salmo 19, em que o salmista, ele expressa a alegria que ele tinha para com a palavra de Deus. Salmo 19, no versículo 7, ele diz: a lei do Senhor é perfeita e revigora a alma. Os testemunhos do Senhor são dignos de confiança e tornam sábios os inexperientes. Os preceitos do Senhor são justos e dão alegria ao coração. Os mandamentos do Senhor são límpidos e trazem luz aos olhos. O temor do Senhor é puro e dura para sempre. As ordenanças do Senhor são verdadeiras e são todas elas justas. São mais desejáveis do que o ouro, do que muito ouro puro. São mais doces do que o mel, do que as gotas do favo. Que a palavra do Senhor possa ser prazerosa para cada um de nós. Que Deus aumente nosso desejo por ela. Oremos. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. E, ó Senhor, nós estamos longe, ó Pai, do que o Senhor exige de nós. Nós não temos desejado, não temos amado a tua palavra da mesma forma como um bebê ama o leite materno. Por isso, Senhor, mostre para nós todos os pecados, todos os trapos imundos que nós temos carregado e que temos afastados de ti. Que possamos abandonar a maldade, a hipocrisia, possamos abandonar, Pai, tudo que nos tem afastado de ti, para que o nosso amor para com a tua palavra possa renascer, possa se fortalecer e possamos nos alimentar dela cada dia. É o que eu peço, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Irmãos, nós vamos agora passar para os pedidos de oração. Eu vou ler aqui os pedidos que os irmãos têm colocado aqui, tanto nos grupos de WhatsApp, como também aqui no Facebook. Então, vou começar aqui pelo WhatsApp, grupo dos homens. Nós temos aqui três pedidos. Irmão Divino, ele escreve: boa noite, irmãos, vamos juntos agradecer a Deus pela salvação que temos em Cristo Jesus e também pelo cuidado que Deus tem conosco e com nossos familiares. Amém, irmão? Que Deus continue cuidando de todos nós. Irmão Cláudio, boa noite, irmãos. Gostaria de agradecer a Deus pelo sustento e pelos livramentos do dia a dia. Peço que Deus nos dê a cada dia um coração grato e aumente nossa fé. Amém, Cláudio? Que Deus possa continuar fortalecendo nossa fé, nosso amor por Ele, e agradecer por todo o cuidado. Irmão André, boa noite. Quero agradecer a Deus pelas bênçãos que Ele tem derramado na vida de cada um de nós e também orar pelos missionários. Amém? E agradecer a Deus por todas as bênçãos e que Deus venha também estar cuidando, sustentando os missionários. Vou ver agora os pedidos que as irmãs colocaram também no grupo delas. Deixa eu ver aqui. Ok. Primeiro, a minha mãe, irmã Zenite, eu agradeço a Deus pelos cuidados para conosco e peço que Ele continue nos fortalecendo, guardando também todos os nossos irmãos e aquietando nossos corações. Amém? Que Deus venha nos fortalecer, guardar uns aos outros. Irmã Vânia, agradeço pela proteção, livramentos, sustento e que Deus continue fortalecendo nossa fé e derramando suas misericórdias. Amém, irmã Vânia? Que Deus continue cuidando, fortalecendo cada um de nós. Irmã Rose, agradeço a Deus por tudo. Peço que continue orando por nós, pela minha saúde e também da família. Pelo Leandro, que está na estrada e vai chegar por volta da meia-noite. Que Deus dê paz ao meu coração e tranquilidade. Sei que tudo vai passar, mas são momentos muito difíceis. Somente com a graça e misericórdia de Deus sobre nós.
Obrigado a cada irmão pelo carinho e pelas orações. Sim, Rosa, vai passar. E o importante é que Deus está conosco. Deus nos ama, enfim, seja qual for a situação. Em qualquer situação, nós podemos experimentar dele o conforto, o consolo, a paz. Que Deus continue fortalecendo você, Rosa, toda a sua família. Que Deus possa trazer o Leandro de volta em segurança, guardando ele na estrada. E que Deus continue fortalecendo vocês. Irmã Clarina, agradeço a Deus por tudo que tem feito por nós e peço pelo nosso trabalho e família. Amém, irmã Clarina, que Deus continue guardando, sustentando vocês aí. Irmã Teia, agradeço a Deus por cuidados e proteção e pelo sustento. Também agradeço a Deus pelo trabalho, pois ontem tivemos um dia muito difícil, pois houve muitas demissões na empresa. É um fato difícil, mas que Deus possa ter misericórdia dessas famílias que perderam o emprego, que Deus possa continuar sustentando e pelo trabalho de cada irmão, que Deus venha continuar a manter o trabalho, o sustento. Vamos confiar no Senhor, que Deus continue abençoando você, daí a você e toda a sua família. Irmã Paula, agradeço a Deus pelo cuidado com nossas vidas e agradeço pelo sustento. Agradeço a Deus pela saúde da minha irmã, que Deus continue cuidando e completando a obra de salvação na vida dela e de todos os familiares. Agradeço pelo livramento, pois o Marcelo acabou de cair de moto, ralou bem, mas está tudo bem, graças a Deus. Agradecer a Deus pelo livramento e você, Marcelo, que Deus continue te fortalecendo, te ajudando e que Deus continue, né, como a Paula mencionou aqui, completando a salvação na sua irmã. Que Deus continue cuidando de vocês, que Deus continue protegendo vocês aí, todo o seu lar, toda a sua família. Irmã Terezinha, eu peço pela saúde de toda a minha família e pelo nosso país. Amém, irmã Terezinha? Que Deus continue sustentando a irmã, sua saúde e toda a sua família também. Irmã Eliana, agradeço a Deus pelo sustento. Peço pela família, trabalho e igreja. Amém, Eliana, que Deus continue sustentando e cuidando. A Vilca, minha esposa, louvamos a Deus por seus cuidados e proteção. Pedimos pela nossa saúde, nossos irmãos e familiares. Que Deus continue nos protegendo, nos guardando. Irmão Filó, peço oração pela Lúcia e Rodrigo e salvação de meus irmãos e agradeço a Deus pelas bênçãos. Amém, Filó, que Deus continue sustentando a irmã e Deus venha estar sustentando também, protegendo a Lúcia e o Rodrigo e alcançar os seus familiares com a salvação em Cristo. Eu vou agora para o Facebook. Deixa eu ver aqui os irmãos que colocaram seus pedidos aqui. Boa noite, né, a todos os irmãos aqui que nos saudaram com o seu boa noite. Irmã Zina também, ela agradece a Deus por um grande livramento que Deus concedeu ontem, né? E que Deus continue cuidando, continue guardando, né, irmã Zina? Então Deus tem cuidado de nós, são tantos livramentos, tem livramentos que nós vemos, né? Mas tem tanto livramento que Deus nos concede sem a gente sequer saber. Então é a prova que Ele tem cuidado de cada um de nós. Vou fazer a leitura de mais um cântico e depois nós faremos a nossa oração final. Eu vou ler aquele cântico que fala sobre a fidelidade de Deus. Teus olhos revelam que eu nada posso esconder e não sou nada sem ti, fiel Senhor. Tudo sabes de mim. Quando olhas meu coração, tudo o Senhor pode ver dentro de mim. Leva minha vida a uma só verdade, porque quando o Senhor me olha, nada posso ocultar.
Eu sei que a Tua fidelidade leva a minha vida mais além do que eu posso imaginar. Eu sei e não posso negar que o Teu olhar em mim me enche de Tua paz. Quando o Senhor olha para nós, Ele vê tudo. Não há nada que nós possamos esconder do Senhor. Mas ao mesmo tempo, os olhos do Senhor não apenas nos vê, mas Ele também nos enche de paz. Porque saber que o Senhor está olhando para nós é sinal de que Deus está nos amando, está cuidando, está suprindo aquilo que nós precisamos. Vamos orar. Obrigado, Senhor, por mais esse culto. E eu peço por cada irmão aqui que apresentou seu pedido, que o Senhor conceda, Senhor, a melhor resposta para cada petição aqui. Que o Senhor, como diz a Tua palavra, o Senhor faz o melhor, e o Senhor faz com que tudo coopere para o bem daqueles que Te amam. Por isso, Senhor, faço que toda essa circunstância seja, Pai, transformada em bem para o Teu povo, para os Teus filhos, Senhor. Obrigado pelos livramentos, Senhor, pelo livramento do Marcelo, pelo livramento, Senhor, da irmãzinha. E obrigado pelos livramentos que temos experimentado de Ti. Livramentos que às vezes nós nem percebemos, mas o Senhor tem cuidado, o Senhor tem nos livrado. Continue, Senhor, consolando, sustentando a família, a irmã Rose. Que o Senhor venha com o Teu poder, ó Pai, consolar e restaurar, ó Pai, toda essa dor, ó Pai, que eles têm sentido, Pai. Continue cuidando, Senhor, de toda a Tua igreja, dando a nós proteção, dando a nós o sustento, ó Pai, que mesmo que estejamos com esse medo, Pai, muitos irmãos estão com medo do trabalho, de perder o emprego, mas que o Teu o Senhor vem encher o coração de cada irmão com a Tua paz, confiando que o sustento sempre virá das Tuas mãos. Continue a nos fortalecer e sustentar a Tua igreja. É que eu peço no nome de Jesus. Amém. Irmãos, que Deus os abençoe. Nós vamos nos despedir aqui e, se Deus quiser, no próximo domingo, às 9 horas da manhã, estaremos aqui para mais um culto online. Que Deus os abençoe e um bom resto de semana para cada irmão.